Boa tarde a todos e a todas. A gente vai iniciar a nossa última reunião da Frente Parlamentar de Combate à Violência à Mulher e Garantia de Direitos das Mulheres. Queria agradecer a presença, registrar algumas presenças aqui. Vieira da Mota, que sempre participou com a gente aqui na frente, conselheiro municipal de assistência social, a Viviane Lima, presidente da Associação do Residencial Maria Ortiz, está sempre também participando dos movimentos sociais, obrigado pela presença. O Everton, também, da Associação de Moradores de Antônio Honório, obrigado, Everton, pela presença. A Juliana Bochá, que está representando a Secretaria Municipal de Direitos de Cidadania e Direitos Humanos. Obrigado pela presença. Um abraço a Nara Borgo. Luciana Ribeiro, presidente da Associação de Moradores de Itararé. Obrigado pela presença. O Ariston Nascimento, presidente da Associação de Moradores do Moscoso. Obrigado, Ariston, pela presença. Gostaria de convidar a vereadora Neuzinha. Está aqui, vereadora. A vereadora tem um compromisso logo após, né, vereadora? No Palácio, mas enquanto puder, acompanha comigo aqui a mesa. A vereadora Neuzinha também faz parte dessa frente parlamentar. Registrar a presença de Alain Marins, que também é liderança lá do bairro Santo Antônio. Assessoria, assistentes aqui da Câmara. Obrigado. O vereador Anderson Marinho, o vereador Davi Ismael e o vereador Gandini também fazem parte desta frente. Gostaria também só de registrar a participação deles como membro desta frente. O objetivo dessa reunião... Só um minutinho, gente. Nós já temos nos reunidos já há algum tempo, e o objetivo da frente é a gente debater a questão da violência contra a mulher, sobretudo a violência doméstica. Nós sabemos que o Estado do Espírito Santo liderou por muitos anos um ranking de violência doméstica. Vitória era a segunda capital. Isso em 2013. Hoje, em 2016, o Estado já não é mais o líder, graças a Deus, no índice de violência contra a mulher, já caiu duas colocações, e a cidade de Vitória também caiu duas colocações. É um trabalho que envolve toda a sociedade, governo do Estado, prefeitura, prefeituras, câmaras municipais, universidade, associações de moradores, igrejas, enfim. É um trabalho que deve ser combatido com esforço de todos os grupos sociais. E, sem me alongar muito, o objetivo dessa reunião, gostaria de também registrar a presença do vereador Davi Ismael e convidar o vereador para... Fique à vontade para compor a mesa junto conosco. O objetivo principal dessa reunião, e eu quero agradecer muito a presença das associações de moradores, no caso aqui do Moscoso, Antônio Honório, Itararé e Maria Ortiz e Santo Antônio, cinco associações presentes aqui, a frente vai propor um novo modelo de atuação da própria frente. É uma proposta que já vem sendo debatida nas reuniões que foram feitas pela frente no decorrer deste ano e que hoje, vereador Davi, nós vamos... lançar essa proposta aqui para que vocês possam também dar suas contribuições em relação a esse novo modelo que a frente quer implementar. O jornal A Tribuna de hoje ou ontem, se eu não me engano, divulgou essa nova proposta. É importante os jornais também fazerem menção dessa ideia. Aí, Henrique, eu gostaria já que... Aí, logo após, vereador, eu passo a palavra para vocês. Eu gostaria que vocês acompanhassem a ideia. Eu vou ler aqui,
e a gente vai conversando. Frente itinerante em defesa da mulher. A Frente Parlamentar de Combate à Violência contra a Mulher assumirá um novo formato e passará a ser itinerante, com o objetivo de alcançar as comunidades da cidade e fomentar a discussão a respeito da violência contra a mulher, sobretudo a violência doméstica, e os meios de se combatê-la em cada bairro da cidade, junto à população, às lideranças comunitárias, dando prioridade aos locais onde os índices de violência contra a mulher são mais expressivos. Objetivos da frente. A. Popularizar os trabalhos da frente. B. Promover a integração entre os membros da frente e as comunidades, de modo que esses trabalhem juntos e os meios de... Trabalhem juntos os meios de se combater a violência contra a mulher. C. Tornar mais efetiva a atuação da frente. D. Promover maior conhecimento dos direitos da mulher às comunidades. Das reuniões. As reuniões serão organizadas pelo presidente da frente, vereador Vinícius Simões, obviamente junto com os demais vereadores que compõem a frente, com apoio e participação dos demais membros e das entidades representativas participantes, associações de moradores, organizações sociais, enfim, todos aqueles que tiverem interesse em participar. O grupo se reunirá uma vez por mês em uma escola ou uma praça do bairro. Nessas reuniões serão realizadas palestras, apresentação de vídeos, pronunciamentos dos vereadores, pelo tempo de 5 minutos, por exemplo, e ainda será dada a oportunidade para que a comunidade possa se manifestar sobre assuntos e experiências vivenciadas na região. Logística dos eventos. Uma equipe da Câmara fará antecipadamente visita ao local pré-definido para a realização do evento, a fim de conhecer suas condições físicas e estruturais, para oportunamente instalar equipamento e o fornecimento de material necessário, como cadeira, som, microfone, data show, tela de proteção, dentre outros equipamentos, projeção, dentre outros equipamentos. Divulgação e documentação. Caberá à equipe de apoio à frente parlamentar dar ampla divulgação e promoção ao programa Frente Itinerante em Defesa da Mulher, bem como registrar a ata os trabalhos realizados. Ok. Então, assim, é bem objetivo, uma coisa bem objetiva e que busque trazer algum resultado. É, nós que estamos reunindo aqui na frente de algum tempo, nós almejávamos isso, certo? É que a frente pudesse ter uma atuação um pouco mais efetiva e objetiva no combate a esse problema tão grave que nós vivemos, que é um problema silencioso. Eu tenho certeza que dezenas de mulheres, centenas de mulheres sofrem silenciosamente esse problema, e essa frente poderá, quem sabe, dar voz a essas pessoas. É, e a gente começar a discutir esse problema para que a gente encontre caminhos e meios para reduzir a violência contra as mulheres. Essa frente itinerante, ela não será nada sem a participação das lideranças comunitárias. As lideranças comunitárias, as igrejas, o comércio, as escolas, elas que são os protagonistas desse projeto. O objetivo da frente, de fato, é só organizar isso, dar condições e visibilidade para que a sociedade, Neuzinha, possa, lá no seu bairro, gritar contra esse problema que a gente vive. Obviamente, acompanhado do Ministério Público, delegacias, todo o aparato que o Estado e a Prefeitura possam dar para garantir isso. Acredito que é um projeto ousado. Nós irmos até as comunidades de maneira pacífica, de maneira ideológica, dizer para aquele bairro assim, ó, estamos aqui, levar uma bandeira da paz, um socorro, estamos aqui, para você vir aqui e ouvir apenas. Mesmo que as pessoas não compareçam, mesmo que aquela mulher que apanha do seu marido, que sofre, não compareça, vai passar um carro de som no bairro dela dizendo, há um grupo que está vindo aqui no seu bairro para dizer que isso está errado. Só isso, das pessoas que sofrem com isso, ouvir que há pessoas que estão ali querendo lutar contra esse problema, já é um avanço significativo. Então, assim, é uma proposta, ela, obviamente, está aberta para
como qualquer projeto que começa de um jeito, vai se modificando e se aperfeiçoando, né? A ideia é começarmos o ano que vem, e aí nós fazemos esse trabalho junto com as comunidades, os vereadores. Nós temos aqui 5 comunidades já aqui representadas aqui, e é isso. A ideia é levar à frente para as comunidades, discutir o assunto de maneira local e de maneira mais enfática, de forma que a gente possa alcançar alguns resultados. Okay? Eu vou dar a palavra à vereadora Neuzinha, ao vereador Davi, se quiser fazer algum pronunciamento, e aí nós vamos abrir a todos que queiram falar. Vamos delimitar um tempo de 3 ou 5 minutos. O que, que vocês acham? 3 ou 5? 3, 3, 3, 3, 5. Tem mais 3 do que 5. Então, 3, a gente dá uma tolerânciazinha, né? 3 minutos. Bom, boa Obrigado. Tarde a todos, boa tarde. Bom, eu fico feliz com a proposta de nós fazermos esses encontros itinerantes. E nós sabemos que a problemática, quando a gente começar a andar nas comunidades, é um desafio. Um dos maiores desafios, acho que nós temos que também promover uma enquete. Quais são as maiores violências? A mulher é mais fácil. Ela começar a se abrir, vereador, falando de uma violência do que o outro cometeu, do que se for alguém da família. Né? Você vê que para a gente tirar da mulher a violência obstétrica é difícil, porque ela se sente inibida. Então, imagine se for o marido que fez, ela também não vai falar tão fácil assim. Então, eu acho que fica aí nós temos que começar, então, nessa caminhada, indo com a bandeira que o senhor falou aqui. Nós, infelizmente, foi vetado, mas, de repente, vindo em outros módulos, falando da bandeira da paz, a gente consegue entrar mais facilmente no debate, tendo em vista, principalmente, idoso ou idosa e mulher, muito difícil ela acusar. Se for, geralmente, filho, marido, muito difícil acusar. Então, assim, entrando com a cultura da paz, eu acho que fica... Eu estou propondo, fica fácil, mais fácil, da gente ir abordando os temas. Então, assim, mas eu parabenizo, tem que ter iniciativa, e daí, de cada comunidade, a gente pelo menos tirar uma proposta viável que a gente consiga executar. Porque se a gente começar a não executar, aí as pessoas vão desistindo e vão desestimulando. Então, eu estou à disposição, estou aqui para o que for necessário. Inclusive, eu venho solicitar à frente parlamentar todos que participem um pouco mais de algumas propostas apresentadas na casa, para que nós possamos lutar juntos. E eu vou pedir, vereador Vinícius, inclusive seu apoio, que o senhor vai estar aqui na sua casa, nessa casa novamente o ano que vem, que foi vetado o projeto da humanização da assistência à mulher neonatal. Quer dizer, é uma violência, as mulheres entendem isso como violência, não é isso? Uma assistência humanizada para a mulher gestante foi vetado, foi mantido o veto. Nós vamos reapresentar. Institui a Semana Municipal Lei Maria da Penha nas escolas. Foi vetado. Foi vetado, foi mantido o veto. O projeto também apresentado. Instituindo o prêmio do incentivo à cultura e à paz. Foi vetado. Semana passada, foi mantido o veto. E, então, assim, são tudo propostas que nós vamos. Né, o Programa Municipal de Combate. Não, esse eu não vou nem entrar no tema, não, que fica muito polêmico por enquanto. Mas um outro que foi vetado, que entra na nossa discussão, que a gente, esse aqui foi dado pelo... Eu acho que a gente conseguiu derrubar, não foi esse? Institui o Plano Municipal para a Humanização de Parto, dispõe sobre a administração de analgesia. Analgesia nos partos naturais gestantes na cidade de Vitória. Também foi mantido o veto. E aí a gente fica precisa dessas propostas, que são políticas públicas, para a saúde da mulher. São políticas públicas para a saúde da mulher. Isso, para nós, mulheres, as mulheres, por mais que ainda não abriram a boca para falar, e precisa ser dito para as mulheres, senão fica a vereadora falando e dá uma impressão de que eu estou de perseguição. Aí eu começo a criar um problema meu com a categoria médica, de enfermagem, mas não é. As mulheres
estão se sentindo muito violentadas na hora do parto, pré-natal, atendimento, um atendimento mais humanizado. Esse é um dos temas, fora Lei Maria da Penha, fora outros temas. Então, quando a gente vai falando da paz, vai entrando devagarinho, as mulheres começam a falar, as idosas começam a falar. Nós estamos com uma idosa no centro, pelo Conselho do Idoso, que ela não fez a denúncia porque é um neto. O neto está usuário de droga, segurando o cartão do benefício, e ela não querendo denunciar a idosa, porque ele falou, se meu neto bater lá, eles vão matá-lo, porque ele já estava entrando num quadro psicótico, esquizofrênico, por uso de droga, e aí ele botou na cabeça dele que a avó era mulher dele, querendo manter relação com essa senhora. Imagina o grau de violência essa idosa coagida. Então, são tantos problemas que a gente vai encontrando, e é muito difícil, quando a mulher começa a contar uma conta e a outra, e você tem que saber de que forma agir, porque se a gente não saber de que forma agir, a gente vai espantar essas pessoas. Mas, assim, está de parabéns, eu concordo, nós temos que sair daqui, ir para a rua, promovermos esses encontros, e temos propostas, pelo menos uma proposta em cada temática de solução para a gente começar a ter ânimo de continuar. Mas tá, parabéns, vereador. Deus te abençoe. Vereador Davi? Quero poder saudar, cumprimentar a mesa, na pessoa do vereador Vinícius Simões, presidente dessa frente parlamentar, vereadora Neuzinha, vereadora muito atuante aqui em todas as temáticas. Quero dizer que recebo bem a proposta, no meu modo de enxergar, encontra a harmonia com o que diz respeito ao nosso regimento, porque tem que fazer algum tipo de adequação do ponto de vista só de detalhes, porque o nosso regimento diz que qualquer encontro da Câmara precisa ser aprovado por um determinado número de membros, se realizado for numa área externa do plenário. Então, a gente tem que tomar cuidado só para o formalismo, mas que também é uma tarefa facilmente transponível só para efeito de formalismo mesmo. Tem que tomar esse cuidado. Dizer que me sinto muito bem aqui neste espaço, dizer que é um espaço onde a gente pode contribuir. E fique bem recebido também o puxão de orelha da vereadora Neuzinho no que diz respeito aos projetos. Vários, eu e vereador Vinícius, defendemos, alguns outros não. Pude votar em alguns, entendendo a motivação. Então, assim, quero dizer que este espaço, a vereadora Nozinha possa sempre trazer, dividir, para que a gente possa, quando for o caso, melhorar alguns vícios que a gente reconhece que há, quando não for, aprimorar juntos, ver o que pode se fazer para que a temática, para que realmente seja completa. Senhor presidente, eu vou propor o seguinte, todos esses projetos que eu apresentei que foram vetados, a gente reapresentar, discutir com a frente e reapresentar no próximo legislatura, não há problema nenhum de sair, inclusive, com o nome de todos da frente, como fosse a proposta vindo da frente parlamentar. Eu acho que a gente vai discutindo, de repente, até para isso mesmo, corrigir alguns erros, se a gente tem erros de... Vícios de inconstitucionalidade. A gente traz uma proposta para todos esses projetos que foram vetados, trazer para frente para vocês estarem discutindo e vendo a gente acertar. Já que erramos, vamos acertar. Ok. Registrar também a presença do Erlan Peixoto, que está sempre presente na frente, da primeira vara de violência doméstica. Obrigado pela presença. Mariana Bernardes, Secretaria de Cidadania e Direitos Humanos também, que está aqui. É a dona Lourdes, do bairro Santa Clara. Cadê a dona Lourdes? Fica à vontade, dona Lourdes, para sentar aqui com a gente também, tá? Sebastião Nascimento, da Associação de Moradores Santa Marta. Muito obrigado. Para eu passar a palavra aqui, só para finalizar, eu acho que eu não mencionei na minha fala, vereadora Neuzinha, o objetivo desse projeto também é levar informação ao bairro, certo? Dos direitos e deveres, foi até citado ali no projeto, os direitos e deveres que as mulheres têm, né, que muitas vezes não sabem por falta de informação. E a informação é um aliado importantíssimo para combater qualquer problema social. Então, levar à frente aos bairros, trazer uma sensação de que essas mulheres não estão sós nessa luta que elas enfrentam dia a dia. Bom, agora vamos abrir
para ouvir as pessoas que se inscreveram. A Luciane. Fique à vontade. Só apertar o verdinho aí. Isso. Puxa um pouquinho o microfone para perto de você. Isso. Eu quero parabenizar o vereador, né, a vereadora. Muito bom, né, esse o que vocês estão trazendo. E dizer, vereador, que às vezes eu participo do Conselho da Mulher do Comum, sou da UBM, União Brasileira de Mulheres, e às vezes eu me sinto bem desmotivada em relação à violência da mulher. O que que acontece? Quando se fala em violência, ela não está só fisicamente, ela está no emocional, ela está na moral, e a maior violência que eu acho contra a mulher é a psicológica. Às vezes a mulher está passando ali, eu falo isso por mim, porque eu passei isso em 2013, e até hoje os reflexos que eu tenho são assim, né, não são legais. E uma outra coisa também que eu vejo, então, quando, como eu sou da União Brasileira de Mulheres, nós tivemos até um avanço, depois, né, deu, desmotivou também, não sei o motivo qual é, é que eu vejo a violência na mulher também, o vereador Neuzinha, que está sempre aí na luta pela mulher, está sempre brigando. Parabéns, vereadora, eu sempre falo, Neuzinha é uma guerreira, né? Tinha que ter mais mulheres com essa garra da vereadora. Que também me desmotiva muito é que vê que as mulheres também não querem muito participar. Te convida, não vem. Hoje eu convidei algumas, não vem. E a maior violência está na mulher quando ela vai para a delegacia da mulher, tá? E chega lá, na recepção, a primeira coisa que é perguntado para aquela mulher, tem mais gente lá, tem homens algemados. O que foi? Seu marido te bateu? Por que que te bateu? Não, não é assim. Aí o que que acontece com a mulher? Ela já está ferida, machucada, magoada. E ela chega ali, a recepção que ela tem é de vergonha, porque ela vai ter que contar primeiro, ali na frente, todo mundo, o que que ela passou, o que que ela está sofrendo na casa dela, para depois a delegada ouvir, ou a escrivã ouvir. Eu acho que isso aí teria, o vereador, e ver com mais carinho isso aí. Que eu também participei de um movimento suprapartidário, Vila Velha e Grande Vitória, e lá chegamos a ter, no começo, uma subsecretaria. E, né, e foi muito bom, ia ter uma promotora, ia ter um delegado, tudo para ouvir a mulher ali. Porque nós, mulheres, vereadora, nós não temos aonde ser ouvida, não. A gente tem que colocar a nossa situação ali no meio de todo mundo. O que que acontece? A mulher se sente envergonhada, já está ferida, já está machucada, às vezes, né, fisicamente, emocionalmente, psicologicamente, e chega ali e tem que colocar o problema dela ali. O que que é, e eu vejo nisso, assim, a dificuldade que a mulher tem de aceitar um convite, de vir até aqui, de até de mesmo lá denunciar o agressor, é isso aí, ela tem vergonha. Então, que vocês, como os parlamentares, estão aí na frente, nessa casa de lei, poder estar olhando isso com mais carinho. Porque eu fico muito triste com essa situação. Também eu estou ali naquele comitê da, né, a vereadora Neuzinha também está, de comitê da mulher, defesa da mulher, e eu estou sempre lá olhando à noite, eu tenho mais tempo assim na madrugada, porque eu sou barraqueira, né, trabalho com barraca, e quando eu chego à noite em casa, eu vejo lá aqueles vídeos. Um dia postaram um vídeo do marido cortando o cabelo da mulher na maldade, com a criança no colo, vendo tudo aquilo. Isso me deixa muito triste, gente, porque fala muito na violência contra a mulher, mas a ação está muito pouca. Eu quero ver mais ação. Tem que ter mais ação. Você fala muito. Por exemplo, nessa casa aqui, quando tem qualquer coisa que é para nós, mulheres, quando nós vamos falar, desculpa os vereadores, mas eles próprios, que às vezes estão até à frente dessa secretaria, dessa, né? Está à frente disso aí, eles não nos ouvem, eles começam a ficar no um, virando para trás, batendo papo com o outro, no WhatsApp, e a gente, mulher, ali falando, e ninguém dá atenção a gente. Nós precisamos de mais atenção, até para poder ajudar. Dentro da minha comunidade, eu vejo lá, eu falo, vamos lá, ah, mas para quê? Vai dar em nada. O que vai acontecer? Meu caso mesmo foi em 2013, procurei ajuda no Cavite, procurei na Casa do Cidadão, rodei aquilo tudo. Nada, nada. Agora, depois desse tempo, foi 2013. Semana passada, meu advogado me ligou e falou assim, ah, o juiz reveu a sua situação e ele te deu um ganho
te deu uma causa, ganha na perda financeira. E o meu psicológico? Como é que ficou? Né? Quando eu lembro o que eu passei, eu fico muito magoada. Aí eu fico vendo as companheiras passar, entendo. Tem outras, a própria mulher vereadora discrimina a outra. Ah, não vai lá porque gosta de apanhar do marido. Não, é que às vezes essa mulher não tem oportunidade de trabalho. Aí o que, é que o marido faz? Se você for lá dar queixa de mim, vou te largar, você vai passar fome, você e seus filhos, vocês vão para onde? Tudo isso, gente. Okay. A própria mulher discrimina a outra. E não é. Eu estou presenciando uma situação assim. Estou acompanhando uma situação assim. Ela tem medo, porque ela não tem trabalho. Ela não tem direito, ela não tem uma creche para deixar o filho o dia todo. Não consegue, para poder arranjar um trabalho. Aí o marido fica ali, tá, psicologicamente, maltratando aquela mulher. Então, eu gostaria muito que vocês olhassem por esse lado com mais carinho. Né? Porque até quando chega ali na delegacia da mulher, veja, a Lei Maria da Penha é boa? É. Mas eu sinto que a violência aumentou mais. Então, eu acho que tem que rever essa lei com mais carinho. Tem alguma coisa que a gente tem que olhar, okay, e ver o que se pode fazer. Obrigado, Luciana. Ah, é isso aí. Só, quando a Luciana fala, só para... Você está coberta de razão, Luciana. Coberta de razão. Só que as delegacias, elas são de âmbito estadual. Né? Então, assim, para nós vereadores, né, vereadora Neuzinha? Mas a gente nós tem que podemos, fazer uma cobrança. Nós podemos... fiscalizar, mas não é competência, mas, vereador, direta do vereador essa execução desse trabalho, né? Que é um trabalho prestado pelo governo do estado e que deve ser fiscalizado não só pelos vereadores, pela sociedade de modo geral. Vereador, eu vou propor o seguinte: nós temos que fazer a cobrança. Não sei se você vai lembrar, Luciana, já teve, acho que se é a quarta ou quinta reunião que teve na Assembleia Legislativa com a Luzia Toledo, e nós assinamos a carta, todas as mulheres presentes, não é isso? O Núcleo da Mulher Capixaba, a Ordem estava presente, doutora Ivone, tinha o quê? Umas 300 mulheres. Assinamos uma carta ao governo do estado solicitando que a recepção das delegacias da mulher tivesse um assistente social para receber essa mulher em particular, para ela conversar, e depois que ela passasse por essa assistente social, aí sim, está definida a fazer a sua queixa, para depois não falar que arrependeu, passava para delegado. E no DML também, quando é o caso de vítima de violência corporal, que a mesma porta de entrada de pessoas que estão sendo presas, era a mesma porta de entrada das mulheres. Foi solicitada uma porta separada para as mulheres não passarem vergonha na hora de fazer um exame de corpo de delito. Então, essa carta, ela tem que ser cobrada, vereador Vinícius. Essa frente, através da frente do nosso presidente, a gente cobrar a atuação. O que foi feito? Porque no período, não foi, tem o quê? Já fizemos 5 ou 6 cartas assinadas, recebidas pelo governo do estado para ter essa ação. Aí, sim, para nós poder estar fiscalizando o que foi aprovado na carta e que foi recebido e aceito pelo governo do estado. E ele está... Até hoje não cumpriu. Não está cumprindo. Quer dizer, o que adiantou a gente lá participar daquela assembleia? Todas as mulheres deram propostas, assinamos todas uma carta de intenção, e essa carta foi protocolada e foi aceita pelo governo Renato Casagrande e pelo governo Paulo Atung. Então, nós temos que cobrar essa atuação daquelas propostas. Por que, que vai ser? Se tem 10 propostas, das 10 não dá para fazer todas. Quais daquelas 10 que ele vai poder atender? Aí nós vamos começar a fiscalizar em cima do que eles estão dizendo. Então, é a proposta aí. E talvez até pedir uma reunião com o secretário de Estado. É. Viviane. Da frente com o secretário. Okay. Boa tarde a todos. Meu nome é Viviane Lima. Sou presidente do Residencial Maria Ortiz II. Eu cumprimento a mesa, aos vereadores, aos presidentes aqui presentes de comunidade e aos outros presentes. Vereador, o senhor está de parabéns, né? A Neuzinha também, vereador Neuzinha, senhora, você está de parabéns. Eu acompanho vários projetos de vocês. E eu queria dar uma sugestão. Quando você falou que tem que entrar nas comunidades, envolver a igreja, a comunidade, as escolas, é o caminho certo. A gente, como presidente, a gente trabalha por muitas partes. Saúde, educação, segurança... assistente social, e vai embora. Coisas que a gente nunca pensou que ia fazer, a gente acaba fazendo, até tomando conta de dentro da casa do morador. Que o morador acha que a gente tem que ser mãezona. Ou paizão, né? Depende do presidente. Igual o meu amigo aqui presente.
E aí eu vou dar uma sugestão que é muito válida, que a gente comece a trabalhar nas escolas. Uhum. Que a educação é a base do mundo. Sem educação, nós não somos nada. Se você é educado, você tem sabedoria. Se você tem sabedoria, você tem saúde, você tem segurança, você tem bom senso. E hoje tem muita violência dentro das escolas, porque os pais e as mães estão trabalhando. Não tem tempo para educar os filhos em casa. Alguns, vários. Então, assim, eles estão deixando a encargo dos professores educar os filhos. Está errado. Sabe que está errado. Os pais não estão tendo tempo nem de ter, ir numa reunião de escola. Eu falo porque eu faço parte de vários conselhos de escola, e hoje também eu faço parte do conselho do CAI, que é o Conselho de Alimentação Escolar de Vitória, e eu fiscalizo as alimentações que vão para a merenda escolar. E também faço parte da SOPAIS, que é a Associação de Pais do Município de Vitória e do Estado. Então, é muito bom envolver as igrejas também, que dentro das igrejas também há violência, né? E eu gostaria que o senhor, vereador, revesse um projeto. A gente está fazendo um dia da família, né? Residencial Maria Ortiz, ou Maria Ortiz, como vocês entenderam, Jabu, tem uma orla imensa e bonita. Lá dá para fazer um dia da família, fazer um mutirão, fazer uma ação global, municipal. Vai ser legal. Ali envolve vários bairros, né? Sim. E, assim, não precisamos só educar as mulheres, mas os homens também, tá, vereador? Não adianta a gente falar só com as mulheres. Os homens precisam ser educados. Porque eles bebem, perdem a cabeça. As próprias mulheres também fazem violência com as próprias mulheres. Por ciúme, por ganância. Isso está errado. Verdade. Então, assim, a gente tem que trabalhar como um todo, educar como um todo, conscientizar como um todo. E não só uma pessoa. As mulheres hoje, elas estão tendo consciência de que elas precisam entrar na política. Na política não é política para ser candidata, não é política para saber mais o que se acontece no dia a dia. Porque não é só entrar dentro de casa, lavar, passar, cozinhar, porque a mulher é como um todo, ela é uma máquina de trabalho. Uhum. Ela lava, passa, cozinha, ainda trabalha, toma conta do filho, toma conta do marido, ainda tem que dar condições para tudo isso e para ela mesma. Então, assim, eu preciso que a gente podia planejar isso melhor, como um todo, ouvir mais as mulheres. Hoje as mulheres têm uma sabedoria maior, só que tem medo, tem receio, igual a vereadora Neuzinha deu um exemplo aí, da avó que não quer, né, pro neto. E tem muitas portas fechadas ainda, vereador. Muitas portas, muito caminho andando pela frente ainda para a gente bater nas portas e elas serem abertas. Okay. Mas desde já eu fico aqui, meu agradecimento por ter me chamado, ter convidado. E pode contar comigo, o que precisar. Tá? Obrigado. Muito obrigado. Valeu. Weberton. Boa tarde a todos. Meu nome é Weberton Paes. Eu sou da Associação de Moradores do bairro Antônio Honório. Primeiramente, eu gostaria de agradecer o convite que o vereador Vinícius me fez e agradecer a todos presentes aqui, porque eu acho que isso é uma coisa que tem que ser realmente discutida, principalmente na escola. Eu acho, só dando um exemplo para todos aqui, eu acho que todos sabem, mas não existe país nenhum no mundo desenvolvido que não foi através da escola. Tá? Não existe nada, nada nesse país nosso que não passe pela escola. Todos nós que estamos aqui aprendemos a falar alguma coisa, estamos falando porque tivemos uma escola. E eu vejo muito o seguinte, normalmente, não estou dizendo que é sempre, tá, gente? Mas normalmente a violência contra a mulher acontece com pessoas mais pobres financeiramente, pobres de escola. A maioria é na periferia. Então, existe uma coisa assim que as pessoas talvez não pensem direitinho. Você vê muito falar em a educação vem de berço, a educação vem dos pais. Como que um pai vai poder dar educação para o filho se ele não teve educação? Então, está certo que a educação escolar é importante, a educação de pais para filho é importante, mas eu penso que principalmente a educação escolar. E eu vejo com muito pesar um professor,
na nossa cidade de Vitória ganhar R$ 880 por mês. E fico triste quando eu vejo um vereador ganhar mais de R$ 8 mil por mês. Desculpe a franqueza, tá, vereador? Porque eu acho que os nossos professores precisavam ser mais valorizados. Para que a nossa população tenha uma escola de qualidade, para que nossos netos, eu não digo nem meus filhos, meus netos, não, mas os netos, os filhos dos meus netos, tenham menos violência. Porque quando há educação, quando as pessoas têm um pouco de conhecimento mais de educação, você diminui o custo da violência, você diminui o custo da saúde, você diminui o custo da limpeza pública. Tudo, tudo na nossa vida diminui custos. A gente vê os nossos hospitais lotados de gente aí no corredor. Você pode procurar lá, 80% daquele povo que está no corredor ali, passando mal, são doenças adquiridas com sujeira, com limpeza pública, com alimentação mal feita, com salários baixos. Então, tudo isso é proveniente de falta de educação, de falta de escola. Eu acho excelente a proposta, acho que tem que ir para os bairros mesmo, porque acho que local de governar é com a população, não é aqui dentro. Se nós olharmos aqui, ó, quantas mulheres tem aqui dentro? É um evento para as mulheres, tem pouca gente. As pessoas têm vergonha de vir aqui, elas não sabem o que vão fazer aqui. Então, eu acho que o parlamentar tem que ir lá, sim, ouvir lá no bairro, ouvir a população lá no local deles. O gabinete itinerante é excelente ideia. Tá? Eu estou aqui colocando à disposição o nosso bairro, nós temos uma quadra excelente lá para fazer uma reunião. Nós temos uma feira que funciona de sexta a domingo, que fica lotado de gente. Eu acho que se chamar as pessoas para ir numa escola, nós vamos ter uma escola vazia também. Eu acho que tem que ir na praça onde as pessoas estão. Eu acho que não é só a escola que tem uma infraestrutura para você botar um data show, para colocar. Eu acho que isso aí não vai funcionar direito. Alguns locais, sim, mas outros locais, não. Eu acho que alguns locais tem que ser na praça pública, onde o povo está. Porque o povo tem vergonha de ir numa reunião igual essa. Eu estou olhando aqui, ó, eu estou pensando assim, gente, cadê o povo? E essa casa aqui é do povo. Eu tenho certeza que foram convidados. Eu tenho certeza absoluta. Eu vi a nota no jornal, foi na tribuna de ontem, vereador. Foi, né? Eu vi a nota no jornal, falei, está aqui, ó, as pessoas não se interessam. Primeiramente, porque não acreditam na classe política, e segundo, porque não tem educação. As pessoas não sabem para que é isso, o que é um gabinete itinerante, o que é uma frente parlamentar. Qual a função do vereador? Pergunta qualquer cidadão aí fora. Se você achar 10% que sabe responder qual a função do vereador aqui, você pode bater palma, tá? As pessoas não sabem, não têm interesse em aprender. Então, nós precisamos de ensinar. Ensinar na escola, ensinar as pessoas o hino nacional, que ninguém sabe o hino nacional, ensinar como se postar diante de outras pessoas, como se postar diante de um vereador, de um prefeito. Porque eu penso o seguinte, é fácil demais eu falar assim, ah, o fulano ladrão, o ciclano rouba, mas se você não participar, você não tem direito nenhum de cobrar. E para participar tem que aprender, e para aprender é na escola. Pai nenhum vai ensinar o filho se ele também não souber. Tá? Então, de parabéns, e espero contar com a presença de vocês lá na nossa região. Obrigado. Everton, na verdade, as lideranças locais é que vão dizer qual o melhor caminho. Se é na praça, os líderes quase sempre não são recebidos nessa casa e não são ouvidos. É. Vai me desculpar, mas a verdade é essa. Eu tenho vários pedidos de audiência, várias coisas que ninguém escuta. O senhor já me recebeu uma vez, com todo carinho, fui bem recebido. O Davi já me recebeu. Bolão já me recebeu, mas é muito raro você ser ouvido. Okay. Às vezes a pessoa é até recebida, mas não é ouvida. O senhor pode ter certeza que... Porque escutar é uma coisa e ouvir é outra. A frente parlamentar itinerante, ela vai respeitar as particularidades de cada bairro, se é numa escola, se é numa feira, se é numa praça, enfim. Porque o líder comunitário tem,
tem a percepção melhor da realidade local ali. Pode ter certeza disso. É, Ariston, líder do Moscoso. Então, boa tarde a todos. Quero aqui agradecer o convite que fizeram para mim estar aqui nessa reunião. E vamos falar aqui sobre a luta aí que é a favor das mulheres. Essa semana nós tivemos lá um mutirão lá no Parque Moscoso, a semana do bebê. Então envolvemos o CRAS, eu sou conselho local de saúde também lá, envolvemos a unidade de saúde, fizemos um trabalho legal lá, deu muita gente. E o que falaram aqui sobre o itinerante, também é muito importante que haja ações, tipo essa que houve dentro do Parque Moscoso, que haja uma ação também em defesa da mulher, dentro ali daquelas comunidades que tem Piedade, Fonte Grande, Moscoso, Santa Clara e Ilha do Príncipe, fazendo um trabalho que venha atrair mais o povo para dentro do parque. A gente está brigando para melhorar aquele lugar ali. O Parque Moscoso, o Vinícius me conhece, sabe que eu sou líder comunitário, eu brigo lá em cima, verdade, brigo com embaixo, quando tem alguma demanda que às vezes a prefeitura não enxerga, que se ninguém passar, ela não vai saber, às vezes tem um negócio ali no canto, mas a regional não é obrigada a ir lá olhar. Se um morador ver, alguma liderança ver, passar, então eu acho assim, né? Porque tem que ter itinerante, ter um trabalho educativo, através de panfletagem nas comunidades, entendeu? Nas escolas, conversando com as crianças, professores conversando, tentando identificar onde está a violência nas casas. Porque num colégio também é possível descobrir através dos alunos. Seu pai te bate, a professora, entendeu? Tem um trabalho educativo assim. Entendeu? Muito obrigado e boa tarde. Obrigado, Ariston. Parabenizar o trabalho que o Ariston vem fazendo no Moscoso e no entorno do bairro também. Parabéns, Ariston. Jonas, isso. Boa tarde a todos presentes, a liderança comunitária, a vereadora Neuzinha, o vereador Vini Simões, o vereador Davi Ismael, pela temática que é proposta nessa tarde, e de dizer, vereador, em poucas palavras, a importância de dar-se atenção às mulheres no combate de violência dentro de suas casas. Eu sempre digo que violência, ela tem vários pontos, né? Não só a violência física, como violência sexual, de todas as formas. Acho que falta um pouco de política, concordo com a fala dos companheiros aqui, dentro das nossas comunidades, porque muitas das vezes o órgão público não olha com um pouco de carinho, de atenção às nossas comunidades, onde se deveria levar políticas contra o abuso sexual infantil, contra a violência doméstica, contra a violência da mulher, contra a violência de diversas formas, até mesmo na área da saúde também de prevenções, como do câncer de mama. Porque quando a mulher ela é violentada, ela é agredida, ela já carrega dentro de si o medo. O medo de poder denunciar o seu companheiro, o seu namorado, ou talvez o pai que o agride. A quem ela recorrer? A uma delegacia, onde todo mundo vai ver ela lá, vai sair comentando, eu estive em tal lugar, e ela, muitas das vezes, não tem uma proteção, uma atenção maior. E nós precisamos criar um meio que essas pessoas tenham a segurança de poder em um certo local e que ninguém vai ficar sabendo que ela foi lá. Talvez o telefone, o Disque 100 ou outros números, como exemplo desses, para poder denunciar pelo telefone, não é o caso. A pessoa precisa ser ouvida, olho no olho, não apenas por um telefone, que muitas das vezes a pessoa faz até um trote, né? Então, se você discutir, levar audiências públicas ou um seminário para mulheres dentro de uma escola no bairro, onde tem o maior índice de violência, com certeza a participação será positiva, porque as pessoas vão poder ter um local dentro do seu bairro, mais próximo da sua casa, e participar de um seminário voltado para as mulheres em determinados temas, para poder ser ouvida, ter um esclarecimento maior, ter uma proteção, saber a quem recorrer, se é um delegado, se é um assistente social, as nossas autoridades, e pegar um pouquinho da lei para poder mostrar para as pessoas que o parlamento ele está aqui disposto a ouvir
e criar leis que possam corrigir, não digo denigrir tanto, porque as pessoas se preocupam muito com a questão da lei, tem que meter na cadeia. Eu acho que antes da pessoa ir para a cadeia, precisa ser disciplinada, que violência não se combate com outra violência. Primeiro se educa, mas se educa desde criança, numa creche, no ensino fundamental, no ensino médio, numa faculdade, todos os tempos. Só para finalizar a fala, eu concordo com a fala da... Esqueci. Viviane. Na questão da educação dos pais. É. Que a culpa também é nossa. É nossa, porque pegamos os nossos filhos e achamos que os nossos empregados são os professores. E o senhor é professor, sabe, diz que a função é dar aula, não corrigir filho dos outros. Nós temos que educar de outras formas. Mas a educação principal se começa dentro de casa com princípios, com base. Aí nós vamos ter um pouco mais temor e respeito, até mesmo pelos nossos professores, que são agredidos pelos nossos filhos. Ok. Obrigado, vereador. Vereador. Pois não, vereador. Eu queria... Aqui, Viviane. Ah, tá. Também queria que o senhor colocasse nesse tema aí e analisasse mais o racismo e o preconceito dentro das escolas e a violência às mulheres negras. Sim. Que está tendo muito. Claro. Tá? Claro. Então, assim, vamos englobar um projeto como um todo para abranger várias... várias violências. Várias violências. Ótimo. Tá? Também os homens também sofrem de violência. Quando uma mulher maior do que eu, assim, também pegam. Pega no meio. Estou brincando. Mais alguém gostaria de... Silveira. Boa tarde. Antes de mais, boa tarde a todos. Eu, no fundo, só quero... Dou parabéns a todos aqueles que falaram, porque, efetivamente, foram incisivos. E eu só queria acrescentar uma situação. Claro. Porque acho, em vez... da frente, chegar um único dia, a determinada hora, está lá uma ou duas horas e vai embora, por que não a frente propor numa escola assim e propor à escola que fosse, por exemplo, tratada a Semana da Mulher, fosse discutida, fosse trabalhada pelos professores e então num dia assim... a frente chegar lá com entidades que efetivamente representativas, e também pessoas que sofreram na pele, porque essas são efetivamente as mais representativas, e desenvolver esse trabalho. É uma ideia, é uma proposta. E, acompanhada, por exemplo, por cartilhas. Há uma coisa que... Sim. Nós temos que partir para o exterior, mas de uma forma mais contundente, abrangente, e com peso. Fazer cartilhas, pedir. Nós temos a ONU, temos diversas entidades que têm cartilhas da área. Ter um trabalho mais consistente, em vez de ser só uma simples reunião chamando os pais ou os moradores, vamos ser mais consistentes. Essa é a minha proposta. Ok, proposta registrada. Mais alguém gostaria de usar a palavra? Eu só queria acrescentar, se for possível também, dentro dessa abrangência total que nós estamos expandindo, a violência contra o idoso, né? Que seja discutido isso também. A própria Neuzinha falou aí sobre a senhora, né? Mas não acontece só com mulheres, acontece com homens também, idosos, que são explorados por filhos, netos, né? Se for possível, colocar essa discussão dentro do mesmo assunto de violência contra a mulher, que seja violência do idoso contra o idoso também. Que seja discutido isso também, quando for nos bairros, quando for nesse gabinete, que isso seja colocado em pauta, para que as pessoas entendam que existe alguém olhando por isso. Né? Okay. Obrigado. Okay. Vereador, eu vou fazer uma proposta, eu já falei aqui, queria apresentar uma proposta antes de sair. Não sei se está sendo feita a ata. Está sendo feita a ata para ser... Está sendo colocado em ata. Eu gostaria de propor que, através dessa frente, fizesse um ofício, em nome da frente, todo mundo assinasse, para nós solicitarmos cópia da carta assinada ao governo, né? Para que nós sabemos de quais daqueles tópicos, qual que foi atendido até agora ou qual que vai ser atendido. Porque senão a gente vai enxugar gelo. Como aquela carta foi a nível estadual,
mas muitas mulheres de Vitória, representantes dos segmentos, estavam presentes, essa frente parlamentar, na pessoa do presidente e todos nós, podemos começar até o poder de fiscalização no atendimento à delegacia, DML, como também a aplicação da divulgação de fato da Lei Maria da Penha, que foi aprovada lá, de fato, aquele trabalho. Então, a gente que dependendo, a gente com a cópia daquelas cartas, daquele documento que foi assinado, a gente marcar uma reunião com o governo do Estado para saber o que, que vai ser aplicado, o que, que não, porque o que foge da competência nossa municipal, mas nós podemos cobrar porque é uma ponte, né? Então, assim, fica aí. André Garcia, como secretário. É a proposta. Só completando, Rosinha, é a própria frente parlamentar que tem essa força para fazer isso, de cobrar do governo do Estado, e não eu ou ele isoladamente. Exatamente. Mas aí a gente tem acesso a esse documento, que foi assinado, foi registrado, inclusive foi televisionado, e foi assinado por muitas pessoas, homens e mulheres presentes. Isso é fácil de encontrar. Ao abrigo da lei 12.507, que é a lei de informação, qualquer um de nós pode... Não, para ficar elegante, a deputada não achar que estamos atropelando, a gente faz uma carta em nome da frente, solicitando... Ótimo. Eu estou propondo, senhor presidente. Claro, claro, está registrado. Vamos fazer a carta, claro. Ótima ideia. Já há uma concordância de todos aqui. Mais alguém gostaria de usar a palavra? Ariston. Então, eu falei sobre começar pelas escolas, mas temos também as creches, que as mães estão lá todo dia de manhã, todo dia meio-dia, as mães são bastante presentes. E poderia ter umas palestras também nas escolas e dentro das creches. Nas creches de bairro, melhor ainda, que as mães todo dia de manhã estão lá levando as crianças, e uma hora aquelas professoras podem fazer uma reuniãozinha lá e estar conversando diretamente com as mães ali de cada bairro. Pode virar um negócio municipal nas escolas e nas creches. Ok? Ok. Bom, bem registrado, Ariston. Mais alguém gostaria de fazer alguma consideração? Bom. Eu queria falar da creche. Pois não, vereador. A dificuldade da creche é que as mães vêm, deixam e vão embora. Elas não ficam para a reunião porque tem que ir para um trabalho. Tanto que as escolas estão com dificuldade de fazer reunião com os pais. Né? Ela é liderança comunitária de conselho de escola. Aí, poderia fazer, através da frente, fazer um trabalho de concessão e organizar uma reunião naquela creche num sábado. A gente vai ter que se despender do horário. Mas olha aqui, ó. Mas nas creches, por exemplo, a prefeitura tem mais acesso às mães. Na escola não, porque ali tem criança crescida, então os pais nem ligam muito para ir. Eu mesmo vou de vez em quando. Mas na creche tem mais acesso. Mas aí, eu estou falando que eu também faço parte de conselho, elas também fazem. A dificuldade hoje nas creches, quando as mães levam e vão trabalhar, às vezes quem busca a criança é o irmão. Uma mais velha, não é a mãe. Temos que pensar numa forma, um planejamento estratégico. Proposta. E aquele panfletinho educativo? Sim. Para soltar na mão da mãe? Lógico. Para ir embora e ler em casa. Então é isso aí. Não, toda a proposta é então. Mas tem uma outra situação, peço desculpa, tem outra situação que nós devemos, ou que a frente deverá ter em conta, que é contactar os CRAS, ou informar os CRAS, porque esse é que é o local que efetivamente pode aglomerar todo ou a maioria desse pessoal, e pôr os CRAS ao corrente e a trabalhar para isso, porque é uma das funções deles também. Sim. Né? Então, não só o CRAS, como os CAJUs também. Tá? Nós temos os CAJUs, que trabalham com os filhos dos pais com horários ociosos. Temos o CRPD, lá em Goiabeiras, que trabalhamos com crianças e pessoas deficientes. E o CRAS também. Outra coisa, uma ideia, pode também, vereador Vinícius, claro. Vereador Meuzinha, fazer um dia da família na escola, no sábado. Uhum. Entendeu? Promover um dia da família, fazer um evento, fazer jogos, mesmo porque nós temos escolas lá em Goiabeiras, eu digo assim, meu lado, minha região, grandes, a gente pode fazer um grupão, chamar todos os presidentes ou lideranças que não são presentes, mas pessoas ativas na comunidade, para a gente estar fazendo um evento legal. Uhum. E dali sair um exemplo para outras comunidades. Eu estou à disposição. Que incentivaria também as mães a comparecer. É isso. Né? Isso. Ótimo. Então, obviamente que em cada local, em cada bairro, é uma realidade diferente, nas creches, nas escolas. O mais importante é que nós façamos o primeiro, né?
Nós passamos o primeiro. E nós vamos aperfeiçoando à medida que faça o segundo, que faça o terceiro, que faça o quarto. É, mesmo se ver que a gente comece com um dia e no decorrer... Porque sempre é bom começar... Sempre é pequeno, né? E é bom começar, seja, né? Mas mesmo que sejam... Sim, mas a gente vai... Isso, aos poucos vamos incorporando. O mais importante, eu acho, que a partir do ano que vem, é mais precisamente em fevereiro, onde começa o calendário escolar, é que esse grupo à frente, juntamente com os demais grupos, Varas, Ministério Público, Prefeitura Municipal de Vitória, associações de moradores, as igrejas locais... Que todos eles se reúnam. E você falou uma coisa muito importante, que é o objetivo dessa proposta, que não é só conversar com as mulheres e com os homens, né? E desconstruir. Acho que, assim, na minha visão pessoal, vereadora Neuzinha e vereador Davi, é a gente desconstruir essa cultura de posse que os homens têm sobre as mulheres. Há uma cultura de posse. Como se as mulheres fossem um objeto... E isso é um fato. Há uma cultura de posse dos homens para com as mulheres. Isso é histórico e é atual. Então, a gente precisa desconstruir isso nas comunidades, né? Levar essa informação, levar depoimentos, levar essa desconstrução de que o homem não pode ser propriedade e nem mulher ser propriedade de ninguém. Mesmo porque, se algo é propriedade de alguém, não há amor entre proprietário e propriedade, né? Acredito que a liberdade antecede o amor. Então, nós temos que desconstruir isso, essa cultura, e ir à frente, indo a esses locais. Aí a gente vai, de acordo com cada comunidade, entendendo a realidade e vendo o formato. Fazer reuniões, por exemplo, digamos que... O bairro Antônio Honório, por exemplo, vai fazer a primeira. Nós vamos nos reunir, nós vamos conversar, achar o melhor dia, o melhor lugar, né, o melhor local, a melhor mensagem a ser passada, convidar as pessoas, a melhor forma de comunicar as pessoas, né, o melhor formato da mensagem que será passada. Então, isso tudo será estudado caso a caso. E, assim, estou muito ansioso para a gente começar o primeiro junto com todos vocês. A ideia dessa reunião de hoje... Erlan, ideias. Que sempre está presente aqui, Erlan, né, que sempre está presente aqui com a gente. A gente sabe o trabalho que vocês fazem, né, juntamente com todos os demais órgãos que se envolvem com esse tema, é levar isso para lá, é levar esse debate para lá, com audiovisual, com mensagens, com música, com direitos, com informação. E que aquela comunidade sofra um choque, né, por aqueles momentos que estivermos ali de direito, né, e de esperança, para que nós possamos deixar uma marca ali e tentar modificar um pouco a história daquelas pessoas ali. Então, eu gostaria, antes de encerrar... Só queria falar uma questão antes de encerrar. Queria pedir, com todo o respeito que eu tenho pelo vereador, claro, por você, pela Neuzinha, aqui por Ismael, a questão é esta. Por favor, e para que a frente ande para a frente, não fique parada como esteve estes meses, por favor, vereadora, venha, compareça. Eu sei que estava em trabalho, não esteve nas reuniões porque estava em trabalho, mas fez falta, porque a frente já podia estar a funcionar, já podia estar lá fora, já podia estar com projetos concretos. E meia dúzia de pessoas chegaram aí, vamos, o quê? Onde estão? Não estão cá. Portanto, por favor, abraça a causa, porque realmente a causa é muito importante, necessita que abrace todos nós que estamos aqui, todo o pessoal, e mais aquele que não está, mas deveria estar. Mas, por favor, abraço e vamos para a frente. Só para esclarecer que o TRE sugeriu a suspensão da participação dos vereadores durante o processo eleitoral. Então, só foi uma medida cautelar apenas, só para nós. Sim, inclusive dos conselhos, por exemplo, eu participo do Conselho do Turismo. Uhum. A gente, há uma sugestão, inclusive,
entendi. Mas, dos partidos para, mas daqui para, frente, para justificar nossa ausência, não ficamos como faltosos. Não. Daqui para a frente está ultrapassada essa situação e, por favor, abraça a causa, porque ela é extraordinariamente importante. Okay. Para as mulheres, para os idosos, para as crianças, para todos, porque realmente o machismo é exacerbado, a falta de educação é demasiada e Pitágoras já falava, educai as crianças para não castigar os adultos. Okay. Vereador, só para finalizar, claro. Rapidinho. Claro. Eu gostaria de parabenizar a nossa vereadora Neuzinha por uma fala dela aqui, quando ela apresentou vários projetos que foram rejeitados, e ela colocou aqui que fosse colocado em nome da frente parlamentar, que todos os participantes constassem como o pai disso aí. Eu quero te dar os parabéns por abrir mão dessa coisa que as pessoas falam assim, ah, não, esse projeto é meu. Eu acho que, a partir do momento que a gente começar a trabalhar em conjunto, que isso aí, para mim, é cidadania. O cidadão não é dono de nada. Ele tem que contar com o apoio de todos. E o que eu ouvi dela aí foi isso. Pedir o apoio para que a gente possa melhorar isso aí. Está de parabéns a sua colocação, eu acho que tem que ser assim. Eu acho que vereador nenhum, ninguém é dono da verdade, ninguém é dono de nada. Isso aí. Eu acho que a pessoa lança a ideia e vamos discutir a ideia e aperfeiçoar. Parabéns, vereador. Ok. Queria, então, agradecer a presença de todos vocês que compareceram aqui. Obrigado, mais uma vez, por terem ouvido a proposta, acatado a proposta, dado sugestões à proposta. A ata está sendo produzida. Vai ser enviada pelo... Tem um grupo no WhatsApp com os membros da frente para a gente enviar o que foi dito. E aí a frente está aberta para receber das comunidades também o sinal da realização, no caso, da primeira e depois da segunda e da terceira. Eu acho que, pelo fato de haverem aqui já 5 comunidades aqui, que se locomoveram de suas casas para estarem aqui, eu acho que até é justo que se inicie por essas que estão aqui presentes. Né? E aí, logo após encerrada a reunião, nós podemos nos encontrar agora para vocês fazerem os agendamentos com a assessoria, para a gente já começar a construir a nossa primeira reunião. Uma questão que eu pedi é que as atas fossem, não fossem manuais, feitas à mão num caderno qualquer, que realmente fossem feitas como devem ser feitas para todos podermos ver e assinar. Claro. Mas sempre foram feitas digitalmente. Elas anotam ali a mão, mas elas depois digitam. Né? Ok, mas... Enviam. Okay. Estão mandando por e-mail, né? Também manda por e-mail. Elas estão falando que vão mandar por e-mail. A questão é esta, é porque manuscritas por e-mail não dava para ler. Ok. Portanto, tá, tem que ser datilografadas e depois mandadas por e-mail. Okay. Gente, muito obrigado, vereador Neuzinho, vereador Davi. Muito obrigado a todos que participaram. E vamos em frente. Um abraço. Deus abençoe. Obrigada, gente. Parabéns. Obrigado.